Felipe Alves, concentrado, número 10, ele contra o Murilo. O árbitro autoriza, partiu pra bola, Felipe bateu! Gol! Do São Bento! Bate-rebate. E vem o São Bento. Vem com Felipe Alves. Abertura pro Pablo. Entrou, bateu, cruzado! Gol! Do São Bento! Da barreira. Vai orientando o goleiro Murilo Henrique. Jogadinho ensaiado, passe é feito, mais na frente, olha a finalização! Gol! Do São Bento! Pro Matheus, novamente, capitão do time do São Bento. Faz o lançamento, o lance é perigoso. Felipe Alves, perna canhota na bola, passa à esquerda. Tira de cabeça, afasta o time do São Bento. Vai completar pelo lado esquerdo o Cadu pro Felipe Alves. Felipe faz o corte. Bola novamente no Felipe, ele atrasa até o Cadu. Partiu, Felipe Alves colocou na área, o toque de cabeça, Josué!
Murilo levantou na direção do Yuli, perde pelo alto, ganha o Pablo. Bola com o Felipe, chapou bonito, um bolão pelo lado direito. Vai chegando a 4 pontos na competição no grupo. No grupo 7, Felipe Alves. Pé na canhota, um bolão pro Cadu. Guilherme Rosa errou, mas a bola ainda sobrou pro São Bento. Felipe Alves. Abertura com Cadu. Tentativa de evolução com Felipe Alves. Olha a chance do cruzamento. João tirou do... Tenta sair na velocidade. Bola mais na frente, na direção do Negueba, pro Felipe Alves, cabe até o tiro, pé na esquerda na bola. O 7 da competição do Paulistão Sub-20, Felipe Alves, bola no lado esquerdo com o Pablo, primeiro do... Mas quem tocou na bola foi o Rosa. Lançamento na direção do Thiago. Vinícius Messias, se atrapalhou a zaga do Esporte Clube Brasil. Bola mais na frente, o lance perigoso, finalização cruzada, bola...